Oi, meus queridos, mais uma videoaula do curso de automaquiagem. E se vocês quiserem ver todas as videoaulas que tiveram, é só ir lá em vídeos. Então tem várias aulas, elas estão bem divididinhas, tem aulas bem rápidas, estão sendo bem interessantes porque são aulas teóricas. Prática a gente vê bastante, mas de teoria a gente quase não encontra. E eu tô abrindo aqui o caderno pra vocês sobre a teoria que eu mesma criei, que eu dou nas minhas alunas, né, quando eu dou o curso de automaquiagem, e que eu tô reprisando pra todas, até que já tiveram, ou quem gostaria de ter uma videoaula, né? Então, se vocês estão curiosos, continuem assistindo comigo os vídeos. E o próximo tema que a gente vai entrar agora vai ser sobre correções de sobrancelhas. Então, gente, sobre correção de sobrancelhas, a gente vai achar muitos produtos no mercado de correção de sobrancelhas, né? O que a gente conhece, que foi muito falado muitos anos atrás, era o lápis 6B. O lápis 6B não é um cosmético, é um lápis de desenho, que é um lápis muito macio, realmente, que a gente compra em papelaria, né? E quando a gente encosta na pele, ele é tão macio que ele pigmenta a pele. E a cor dele é a cor cinzentada, essa cor de petróleo, né? E ele fez muito sucesso como um lápis universal, com uma cor universal, vamos dizer assim, porque o fundo dele é um fundo frio. E 99% das pessoas funcionam quando corrigem as sobrancelhas com o fundo frio, que é esse fundo grafite. Então o pessoal usava muito lápis 6B para corrigir a sobrancelha porque funcionava. Para quem que não funciona? Quem que tem fundo quente, uma sobrancelha ou um cabelo quente, ruivas. Então, pra ruiva, o lápis 6B ou esses lápis universais, essa cor universal, essas não funcionam para as ruivas. Então as ruivas têm que procurar outro tipo de tonalidades quentes que funcionem para elas. Mas na maioria das vezes, se você não for ruiva, então para você combina sim um fundo mais frio para você corrigir as suas sobrancelhas. Então você pode corrigir tanto com esse lápis, por exemplo, 6B, que eu não indico porque ele não é um cosmético, ele não foi feito pra gente usar na pele. Então você pode correr o risco, por exemplo, de cair seus pelinhos da sobrancelha, pode correr o risco de dar alguma reação alérgica, né? N coisas que podem acontecer, justamente porque ele é muito tóxico e ele não foi feito para isso, né? Agora, no mercado, já existem outras possibilidades, vocês não precisam mais recorrer a algum tipo de enjambração, né? Então as marcas criaram sim os lápis de cores universais, que são esses lápis mais frios. Vocês vão achar tanto com os fundos mais acinzentados, quanto com um fundo mais oliva, que são esses fundos um pouquinho esverdeados, tá? Ambos combinam para a maioria dos consumidores, né? Eles são mais macios, eles pigmentam melhor, só que vocês têm que cuidar com os lápis, porque como eles são derivados de graxo, como a gente estava conversando nas aulas anteriores, na hora de a gente passar e corrigir a sobrancelha, ele pode arrancar o pelinho. Vocês podem ver na pontinha do lápis se não tem um pelinho ali. Pode acontecer. Então, para quem quiser usar esses lápis só de vez em quando, por exemplo, um casamento, uma festa, né? Tudo bem, fica bonito o resultado usar um lápis, mas pro dia a dia, daí eu não indico lápis. Pro dia a dia, eu indico as sombras. Porque a composição é diferente da sombra, né? A composição de uma sombra vem aí derivada de talco com o pigmento. E daí sim vai ser o pigmento correto para vocês. Essa corzinha universal que eles falam, né? Com esse fundo de clareamento, que é esse fundo um pouco mais frio. Geralmente se usa com um pincel chanfrado, porque o pincel chanfrado ele consegue encaixar certinho na sobrancelha, ele é bem anatômico para isso, então pra gente conseguir fazer a correção. Se vocês quiserem ver vídeos de como corrigir sobrancelhas, eu vou deixar aqui no card alguns videozinhos em que eu corrijo sobrancelhas, tá? Em que eu dou umas dicas bem legais sobre isso. Então depois dessa aula teórica, vocês vão ver a aula prática aqui no cardzinho aqui em cima, só clicar para acompanhar, tá? Vocês conseguem ver tantos nos lapisinhos, as pontinhas dele, tem uns pentezinhos para pentear a sobrancelha para ser mais prático pra gente carregar na bolsa, quanto também nesses duos de sobrancelha, são duas cores, geralmente sempre uma mais escura e outra mais clara. Não quer dizer que vocês tenham que misturar as duas ou tenha que usar as duas, tá? Significa que uma das duas vai dar pra vocês, porque vão ter pessoas uma pele um pouquinho mais escura que vai dar certo o lado do pigmento que é um pouquinho mais escuro, e tem gente que é mais loirinha ou com uma pele mais clara, o pelo não é tão escuro, e daí vai combinar a sombra um pouco mais clara, né? E é a forma deles de fazerem uma venda casada,
nichada, é uma coisa mais comercial deles, de conseguirem empurrar e vender duas sombras de uma vez. Eles poderiam fazer unitário, né, gente? Daí você comprava a sombra de sobrancelha que combinasse pro seu tipo de pele. Mas é muito comum achar esses duos de sobrancelha que vocês estão vendo aí. Além de vir muitas vezes o próprio pincelzinho chanfrado pequenininho dentro desse duozinho de sobrancelha, em alguns casos, como o da NYX que vocês estão vendo ali, eles vêm com um gelzinho transparente, que é pra quem tem os pelos muito rebeldes, né? Então pega aquele gelzinho, esquenta um pouquinho com a mão, passa o gelzinho na sobrancelha e depois pentear como se fosse algo parecido com um rímel transparente, pra deixar mais harmônico esses pelinhos rebeldes, colocar eles no lugar, né? E depois pintar, que vai já deixar mais pigmentada essa sombrinha e vai conseguir trabalhar melhor na hora de corrigir a sobrancelha se o pelo já tiver penteadinho e paradinho no lugar dele. Eu não gosto muito de trabalhar com esses gelzinhos, mas tem pessoas que se adaptam bem, que gostam de trabalhar. Então tem aí essa possibilidade pra vocês, tá? Depois disso, a gente pode encontrar outros tipos também de cosméticos de correção de sobrancelhas, né? Por exemplo, a Contengrama lançou um corretivo pasta, né? Como se fosse uma sombra líquida muito espessa em forma de pasta, em que a gente pega, passa um pouquinho no dorso da mão ou numa plaquinha que seja, e usa com um pincelzinho chanfrado pra corrigir. Fica com uma sobrancelha muito forte, tá? Ela fica muito mais grossinha, muito mais aparente, não fica um efeito tão natural. Então é pra quem gosta de sobrancelhas perfeitas e super fortes. Esse tipo de corretivo em pasta é uma opção também pra quem gosta de trabalhar com uma textura diferente, tá? Então vocês já sabem que é uma textura um pouquinho mais grossinha, mais pastinha mesmo, tá? Do ladinho vocês estão vendo que é uma solução pra sobrancelhas do Boticário. Tem de outras marcas também, a própria Maybelline também lançou, como se fossem máscaras, né? Em vez de ser máscaras de cílios, são máscaras de sobrancelha, né? Mas esse do Boticário em específico, um lado é o aplicadorzinho em forma de pincelzinho mesmo, né? Que é como se fosse de corretivo, vamos dizer assim. Esse vocês vão aplicar pra tingir o pelo. E do outro lado, é como se fosse um rímel transparente, só pra pentear e espalhar. O da Maybelline a gente vai encontrar com o próprio aplicador sendo de rímel, e o rímel, em vez de ser um rímel preto, ser um rímel brown, um rímel marronzinho, mais clarinho, da cor específica da sua sobrancelha. Eu gosto muito, pra senhorinha que tem sobrancelha pelo branco, eu indico esse tipo de cosmético, tá? Pra tingir o pelo, eu acho que fica bem legal, tá? A pasta também consegue tingir o pelo, só que fica mais pesado o aspecto final, né? O resultado final. De todos esses que vocês estão vendo, que eu tô mostrando pra vocês, gente, o que dá o resultado mais natural seria o rímel, a solução de sobrancelhas, que vocês estão vendo tanto do Boticário quanto do Maybelline, porque ele não tinge totalmente a pele, ele tinge mais o pelinho, fica um efeito bem mais natural. Depois disso é as sombrinhas, o duo de sobrancelhas que vocês estão vendo, depois o lápis e depois a pasta, tá? A pasta é o mais pesado mesmo. E em questões das sombras, vocês também podem adaptar. Se vocês não quiserem gastar o dinheiro comprando o próprio duo mesmo que criaram no mercado para sobrancelhas, vocês podem procurar sombras unitárias. Existem várias no mercado, vou deixar algumas indicando pra vocês, né? Que as cores também funcionam pra usar pra sobrancelha. Então não necessariamente vocês precisam comprar um específico pra isso. O que que vocês precisam se atentar? Desde que vocês não sejam ruivas, né? Se vocês forem ruivas, vocês vão atrás de sombras mais terrosas. Se vocês não forem, então vocês vão atrás de sombras com os fundos frios, que era o que a gente tava conversando anteriormente. Mais grafite, acinzentado ou até meio oliva. Esses que daria mais certo esse fundo de sombra. Então é esse marrom mesmo, um marrom claro, fosco, sem cintilância, né? Mas com esse fundo mais frio. E daí com um aplicadorzinho chanfrado, dá certinho pra vocês conseguirem trabalhar pra corrigir a sobrancelha de vocês, tá? Além desses cosméticos, também tem um estilo de corretor de sobrancelhas que é muito próximo a uma rena, tá, gente? Mas não é a rena em si que a gente tava conversando num outro vídeo que a gente tem no canal, que eu falo sobre rena e refectocil. Não chega a ser uma tintura, tá? Ele é um tinte, um adesivo na realidade, que você aplica, espera secar e depois você arranca essa película, né? E essa película tinge um pouquinho a pele de vocês e vocês conseguem usar ele também como correção de sobrancelhas, tá, gente? Eu não indico tanto porque eu acho que ele arranca assim o pelinho, mas tem pessoas que gostam. Eu tô mostrando pra vocês porque é minha obrigação trazer pra vocês tudo que existe no mercado, mas eu pessoalmente não indico. Nem acho tão fácil de trabalhar com ele. Além desses que eu tava comentando pra vocês, tem um muito parecido com a pasta que a gente tava falando anteriormente,
principalmente, que são os corretores de sobrancelha em gel, né? Que é muito parecido com o delineador em gel, daí a textura dele e o resultado final vai ser muito próximo ao impasta que a gente estava conversando anteriormente, tá? A gente também vai achar, gente, as canetas. Lembra que a gente tinha falado na aula anterior sobre a aula de bocas, que eu mostrei pra vocês um exemplo de uma canetinha de boca que parece mesmo uma canetinha de criança, né? Também tem a canetinha de sobrancelha, tá? Eu acho que a composição deles, opinião minha, é um pouco tóxica, igual como aconteceu com a da boca, né? E por isso que não é tão fácil de achar no mercado, mas eles também lançaram esse tipo de cosmético. Eu acho interessante, eu ainda não consegui comprar um pra testar, mas pelo que eu vi em alguns vídeos, em algumas fotos e textos, eu achei bem interessante até pra ver como que seria o resultado final, mas também existe no mercado esse tipo de cosmético. E aí, gente, ficou alguma dúvida sobre as correções de sobrancelhas, sobre os produtos que existem no mercado para corrigir sobrancelha? Comentem aqui embaixo que eu posso responder para vocês. Se teve algum cosmético que eu não comentei nessa videoaula, falem aqui para mim também. Eu posso trazer no próximo vídeo respondendo perguntas para vocês, tirando dúvidas, tá? E as próximas videoaulas que vocês vão ter do curso de automaquiagem vai ser de anatomia dos olhos e também sobre os pincéis que existem no mercado e quais as finalidades deles, tá? Então a gente se vê na próxima videoaula. Um bom final de semana. Beijo da Ruiva. Tchau!